O animal barata do mercado. O mais que tinha que morrer no Brasil vai ficar pior. A sorte é que a gente não botou fogo aqui. Assassino! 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 O outro da renda do dia de hoje para as causas. Isso é muito pouco perto de tudo. É um protesto contra a morte do Beto, que foi morto em Porto Alegre de forma truculenta, logo nas vésperas do Dia da Consciência Negra. Então é um protesto pacífico. Mas a gente conseguiu que a loja fosse fechada. Então a loja vai ser fechada hoje, vai ser fechada agora. Eu não consigo respirar! Eu não consigo respirar! Vidas negras! Vidas negras! Vidas negras! Porque o Brasil tem um racismo estrutural entranhado que é muito difícil de ser combatido. Então, a data de 20 de novembro, ela contribui para que a gente possa sacudir a sociedade e trazer para os negros os instrumentos necessários para ele fazer o enfrentamento do racismo estrutural brasileiro.